Me diga como foi seu dia hoje, Paulinha. Alguma boa novidade? Aconteceu uma coisa engraçada hoje. Só hoje não. Há vários dias eu venho observando. Que foi, minha filha? Alguma dúvida que o papai possa te ajudar? Como esse Duda é famoso? Como assim? Que Duda? Hoje eu tava conversando com a Luísa, uma amiga da minha faculdade. Sim. E ela tá tirando carteira de motorista. Aham. Uhum. Aliás, ela tava até falando pra gente tirar no mesmo lugar. Sim. Paulinha, para de enrolar, minha filha. Então, ela disse que tinha que pagar o Duda. Pai, como esse Duda é famoso. Todo mundo fala nele. Pra mim, cada autoescola tinha só um cara pra receber. Continuando! Ah, professor, dá licença aí. Vou ter que ir embora agora, deve ter chamado para participar de um curso. Depois eu pego a matéria com a Giovana. Ah, ó. Tchau. É isso aí, passou. Como eu ia dizendo, continuando, aqui vemos o plano de uma produção cinematográfica. Pô, cara, era o que eu tava te falando. Ontem pintou uma baita de uma confusão lá na casa dele porque o carinha não queria pagar o Duda. Duda? É, a Paula, quando vai tirar a carteira tem que pagar o Duda. Mas isso tudo é rico mesmo. Cala a boca, Léo! Mas e aí, quem pagou o Duda? Sei lá, eu não tava lá pra ver. Calma, meninos e meninas! Próxima aula! Uma redação com super tema! O que é produção cinematográfica? Agora sim, vão com Deus e tenham um dia brilhante! Oi, Nique! Tchau, Giovana! Tchau, Léo! Não, moleque! Ah, gente, tá tão bom assim, né? Vem cá, você vai almoçar com os produtores? Vou sim. Então vou comigo, cara. Meu pai tá vindo me buscar pra me deixar lá. Pô, uma carona agora é tudo de bom, né? Bora! Mas eu
queria mais alguma coisa? Senhor? Não, obrigado. E vocês querem? Ah, pra mim tá ótimo. E você, Monique? Ah, eu também tô legal. Pra mim um suco de laranja, por favor. Um instante. Com licença. É, com licença. Gente, vai ter uma delícia. Então, o que vocês acham da proposta? Bom, pra mim, se eu estou no barco, afundo até com ele. Ah, pra mim tá legal. Ontem a Carmen conversou com meu pai e ele topou. Aliás, seu pai, ó, é 10. Se existe essa palavra, aí vai. Paisaço, né? Meu pai não é 10, não. Ele é meu. Amigo, companheiro e o melhor empresário que eu conheço. É mesmo, Alberto. O pai da Paula corre na frente sempre. Seu suco, senhor. Obrigado, senhor. Mais alguma coisa, senhor? Não, obrigado. Se precisar, eu te chamo. Tudo bem. Com licença, senhor. Alberto, me diga, você conseguiu pagar o Duda? Consegui. Finalmente Isabela vai dirigir. Estou aliviado. Bom, Duda? O que foi, Paula? Nada. Mas tem alguma coisa estranha nessa história. Que história? Nada não, deixa pra lá. Vem cá, amanhã a gente não tem aula. Que tal a gente pegar uma piscina na minha casa? Ai, não vai dar, Paula. Amanhã eu tenho que arrumar o meu quarto. Ai, que pena. O meu tá tão arrumadinho. A Juliana gosta, né? Ela parece um peixinho. Eu sou melhor. Oh, a Duda começou. Sou mesmo. Vocês insistem que a Juliana é sempre a melhor. Eu sou a melhor. Vem cá, minha gatinha. Quando você crescer, pode deixar que eu cuido. Cuida de quê, menino? De você, minha florzinha. Isso mesmo, minha florzinha. De você. Lógico que é de você. Ih, vem pra cá, Juliana. Pelo menos assim eu não fico sendo atacada, ou melhor, devorada por esses dois. Ah. Isso enquanto o tio não chega. Aí que eu quero ver. Ah. Mas o pai da Paula é super maneiro. É choque. Ai, deixa eu contar pra ele. Ai, deixa de ser criança, menina. Criança é você, boba. Galera, vou nessa. Tchau, crianças. Tá bom, Pedro. Tá bom, Suzana. Nós somos crianças. Ah, deixa pra lá, Juliana. Você sabe que a sua irmã é assim mesmo, implicante. Ô, meninas, vamos falar de coisa séria. Eu tenho uma novidade pra vocês, gatinhas. Demorou, mas aconteceu. Tirei minha carteira. Aê! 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 Apaga o de carro! Fica quieta aí, sua pirralha! Parabéns, Léo! Cara, eu tô doida pra tirar a minha. Ih, demorou, brother! Agora, meninas... Vocês vão ter que me aturar. Agora sim, eu vou deixar você me paquerar. Ai, cala a boca, menina! Mas e aí, Léo? Você conseguiu a grana pra pagar o Duda? Lógico. Mais uma vez esse cara na jogada. Cara poderoso. Vem, Paula, cai! Não dá, Suzana. Galera, eu vou deixar vocês. Eu tenho que passar no banco ainda, depois numa loja pra comprar uma roupa básica. Até mais, amiga. Agora já sabe, né, Gustavo? Agora o bicho vai pegar. Não, não, pera! Me solta, me solta! Para, Gustavo, para! Não, não, não! Não, próximo. Queria pagar essa conta, por favor. Oi, Paula, você por aqui? Oi, o que você tá fazendo aqui? Fugiu da faculdade, hein? Que nada, o negócio lá em casa tá meio complicado.
tive que trabalhar. Aí acabei passando minha faculdade pra noite. E você? Continuando linda, maravilhosa e poderosa. Tô zoando. Isso é seu? É, pode dizer que sim. É do meu pai. Você já pegou o seu título de eleitor? Cara, ainda não. Tem que ver isso rapidinho. E a sua carteira de habilitação? Também não, mas eu pretendo começar a treinar ainda esse mês. Ah, em falar em carteira, hoje eu pago Duda. Até você? Não entendi. Deixa pra lá. Tchau, a gente se vê por aí. Tchau. Estranho. Que coisa. Até ele conhece esse tal de Duda. Próximo. Perguntei se quer uma ajuda. Tô procurando alguma coisa básica pra sair hoje à noite. Ah, esse aqui, ó. Eu gostei desse aqui. Já tô paquerando há muito tempo. Nossa, que excelente gosto. É peça única. Até nisso eu dou sorte. Paulinha, correu tudo bem por aqui? Correu. E você tem o mesmo nome que eu. Ah, tá brincando. Você também se chama Paula. Aham. Uhum. Alguém me ligou? O Duda disse pra você ligar pra ele. Ah, legal. Vocês também conhecem o Duda? Namorado dela. Por quê? Nada não. Eu vou levar isso aqui. E aí, cliente nova? Pois é, menina. Além de ter o mesmo nome que eu, perguntou se a gente conhecia o Duda. Ela parece meio maluquinha. Vou pagar em dinheiro. Tudo bem, cliente. É quem manda. Vou te dar na nota fiscal. Além de ser uma obrigação nossa, está no Código de Defesa do Consumidor. E também serve para troca, caso não sirva. Ainda bem que vocês agem assim. Aqui está seu troco. E aqui, sua roupa. Obrigada. Tchau. Não acredito. Será que eu estou escutando bem? Que foi, pai? Paula, Duda não é um homem, e sim um documento do Detran. Documento único de arrecadação. Só você mesmo. Pai, eu não tenho culpa, eu nunca tirei carteira. Nunca ninguém me falou que era um documento. Paulinha, contando, ninguém acredita. Ô, Pia, Pia, você ouviu isso, meu filho? Isso o quê? Do Duda. Do Duda? Do Duda, Pedro. Até parece que ele sabia. Lógico! Nada a declarar. Quando o Leo acabar, o que a senhoria acha disso? Você, minha fé.
Mas direto. Nada parando, não. Direto. Ação! Bora, minha filha. Qual é a sensação? Titanic! Do que mais gosto de falar? Produção! Ih, olhei pra câmera.